the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. Salve, salve, rapaziada, bem-vindos a mais um vídeo aí no canal. Hoje vou mostrar pra vocês aí como que ficou a 160 com o nosso comando, tá? Lembrando a todos que a gente fez um teste com uma relação bem pesada para ver como que a moto ia reagir. E tem um detalhe que, acredito eu, que atrapalhou muito o nosso teste. Não só a condição, né, climática do vento, mas o escape de lata, tá? Esse escape, ele tem um som bacana, né, pra quem gosta, mas atrapalha muito na performance. Então a moto, a gente conseguiu extrair 160 km por hora com ela no GPS, posição sentado, tá? A gente não abaixou, não deitou, e utilizando o escape de lata. Eu vou tentar gravar amanhã para vocês utilizando o escape original, que dá muito mais desempenho do que o de lata, tá bom? E aí trago para vocês aí também o resultado, tá bom? Então o vídeo de hoje vai ser com escape de lata, relação 16-38. Os pneus da moto são medidas originais, tá? A gente não tirou retrovisor, nada. A moto tá original, com comandinho. E a gente deu um trabalhinho no bico aí pra acertar a vazão, beleza? Então, próximo vídeo, vou tentar fazer com o escape original pra gente ver a diferença na pista desses escapes aí entre um e outro, beleza? Rapaziada, vai ser um teste simples, tá? Não tem segredo. Tá tudo aberto aqui pra vocês ver claramente, tá? Ó, pinhão 16... coroa 38, vou mostrar aqui o dente, ó. 38, pneu traseiro, medida normal, pneu dianteiro original, traseiro já foi trocado, a moto tá com 17.000 km, tá? Motorzinho suave, vou dar a partidinha aqui, ó, não tem nada. Escape de lata, o que atrapalha muito o desempenho, pra quem manja sabe, e sem filtro. TB original, tal, beleza? Biquinho tem um trampo, comandinho franzole. Então vamos ver quanto que vai girar. Não vou parar o vídeo, ó. Vou pôr aqui meu celular no suporte e vamos descer direto. Só prender aqui para mim não derrubar meu iPhone 14 Pro Max by Gabi Shop. E vamos ver se vai pegar bem aqui. Hora que eu abaixar, quero que pegue a velocidade aqui, ó. Vai dar pra ver? Vamos parar isso aqui. Vamos limpar, né? Será que limpou? Galera, eu não sei usar isso aqui. Me passaram, no entanto, que no iPhone não funciona. Mas vamos usar aqui. Como é que limpa esse trem? Ah, tá. Beleza. Vamos lá. Fazer de tudo para gravar, hein?
Então é isso aí, rapaziada. Comandinho, tá? Colocamos a coroinha só pra teste. Pinhão 16, coroa 38. Não empurrou a quinta, né? Mas conseguimos aí 160 por hora. Pneu original, medida original. E esse escape que não solta muito. Mas por ser um comando aí pro grau, né, para dar mais força para empinar, gostei muito do resultado. E acredito que com qualquer outro escape aqui, um Fortuna, um G-Moto, um Trioval, um Dore, um KS, tinha melhorado muito a final da moto, né? Que infelizmente essa vazão aqui, ela chega a ser pior que a original. Mas é isso aí, rapaziada.